Aí. Aí você não vai passar por aqui. Passa por aqui, vá, que é maior. O buraco é maior. Aqui, ó. Passa aqui, abestado. Oxe, o gato abestado. Vem, gente. Bom dia, gente linda, maravilhosa. Olha, chovendo aqui, olha. Chovendo na janela. E o calor de ver fechar a porta, a janela não fecha. Minha nossa. Só pra ficar. Oxê. Olha, cheio de água aqui. Eu botei essa sandália dele pra enxugar. Ah, pois ele não tem a capacidade, rapaz, de tirar. Oxe! Agora só pra sandália ficar molhada. Oxe, e você, desce daí da cama. Você vai para a água e tá, sujou o lençol. Esses gatos é assim. Vou lhe dar, eu vou dar vocês tudo e botar aonde vocês vieram. Entendeu? Eu vou devolver, viu, Mauro? E você para sua mãe, para o seu pai, para os seus irmãos. Eu não quero mais você aqui, não. Porque você reina, você suja, entendeu? A cama. E aí a cama, e a Angel também, viu, Angel? Vou devolver você para sua mãe não, porque eu não sei onde foi que você foi buscar. O Gabriel que foi buscar você. Eu vou devolver lá pra casa de mãe, vou devolver, não quero mais não. É o Gabriel que cria ela. Oxe, olha, subiu na sua cama com os pés molhados. Bom dia, gente, lindas, maravilhosas. Esses gatos são demais. Não sei o que eu faço. Tem que passar um pano ali. Bom dia, gente. Olha. Quem é novo tá chegando agora. Se inscreva aqui. Ative o sininho para receber as notificações e compartilhe sempre este canal. Dando seu joinha assim se você gostou. Ou dando seu joinha assim se você não gostou. Tá bom, gente? Então, vamos lá os vídeos maravilhosos. Vou fazer uma lasanha para meu dia, gente. Então, eu vou cortar aqui os ingredientes. Eu já comprei a carne moída. Comprei ontem. Aí, eu vou cortar os ingredientes que eu vou usar na carne moída, né? Tem um pimentão vermelho aqui que eu congelei. Vou até botar, né? O pimentão também. E tem manjericão. Sabe? Vou deixar vocês aqui, ó, já. Pra poder eu fazer esse vídeo. E tem esse pimentão aqui que tá todo congelado. Tá duro. Mas eu vou usar ele. Tá duro, né? Tirar sementezinha, cortar em pedacinhos, tem esse pedacinho aqui que eu vou aproveitar também. Com
gente. Vou fazer o molho branco italiano que se chama bechamela. Bechamela precisa 50 gramas de farinha, 50 gramas de manteiga, sal, noz moscada e 500 miligramas de leite. Sim, é verdade. Mas antes de você tirar as medidas, você tem que ter pelo menos uma balança, certo? Para você tirar a tara do produto. Eu sempre faço assim. Eu ligo a balança, né? Eu boto faço assim, ó. Eu boto o negócio, produto, e tiro, boto o produto em cima e tiro a tara. Por exemplo, vou tirar a tara aqui. Deixa eu pegar vocês aqui, peraí, não? Que é melhor, peraí, só está. Pronto, gente. Vou desligar, né? E ligar de novo. Pronto. Aí eu boto, né? Tem a tara do produto. Aí que você vai botar, tira a tara. Zero. Agora eu vou colocar a farinha. Pronto, gente, já coloquei a farinha. Aqui tá, passou só um pouquinho, não tem problema não, viu? 50 gramas de farinha de trigo, tá bom? Agora vamos lá. Aqui, peraí, viu, gente? Antes de eu fazer a bechamela, eu vou preparar a carne moída. Vou cozinhar, né, temperar a carne moída, tá bom? Aqui a balança, eu vou desligar e vou guardar. Eu já fiz a manteiga também, já pesei a manteiga, certo? Falta também o leite, né? O leite. Mas o leite é meio litro de leite. Pronto, a panela tá aqui pra fazer a carne moída, né? Pra temperar a carne moída, tá bom? Aqui eu vou colocar o azeite, né? Bastante azeite. Aqui esse azeite que eu tô usando. Cebola aqui. Tem um pedacinho. Vou botar aqui o alho também. Usou pimenta calabresa. Né? Aí, ó. Pronto. Agora eu vou botar aqui a carne. Sal, sempre eu gosto de botar desse aqui. Deixa eu ver. Mexer bem aqui. Pronto, gente, vou fazer a lasanha, que essa coisa, ela não é tão grande, ela é pequena. Ela tem o diâmetro dela, eu acho que é 17. Eu acho que seja, não sei. Ela tem um palmo aqui, ó. Um palmo assim. Porque pra mim, pro meu filho, eu não como muito, entendeu? Eu como bem pouquinho, então dá o suficiente pra ele. A bechamela, sim, é outra coisa. A carne já tá cozinhada. Ela tá aqui cozinhada. Agora, eu vou fazer a bechamela. A bechamela, ela é a bechamela italiana. Muitos dizem, os franceses dizem que é da França, mas não é. É da Itália. Né? Muitos anos. Pronto, vamos fazer a bechamela, tá bom?
Pronto, gente, aí eu já vou começar a derreter a manteiga, porque a gente tem que primeiro derreter a manteiga, certo? Outra coisa, gente, o litro de leite, que é meu litro de leite, eu uso esse copo aqui, porque ele contém aqui, ó, tá vendo? Meio litro de leite, tem meio, 400, nem a medida tá todos aqui. Tudo que é de medida está aqui. Então, eu vou usar esse copo para ter a medida do leite, que eu já tenho há muito tempo ele. Então, aí, a manteiga tá derretendo. Tem que derreter a manteiga. Certo? Preparar aqui. A manteiga tá derretendo aqui. Quando a manteiga derreter, eu vou colocar a farinha, viu, gente? Pronto, aqui a farinha, porque a farinha tem que cozinhar, tá bom? Então, vou colocar aqui a farinha todinha pra cozinhar ela. É como se você estivesse fazendo uma coxinha, né, gente? A coxinha tá bem preparada, tem que cozinhar bem essa farinha, certo? O fogo já tá baixo aqui. Deixa eu tirar aqui essa parte aqui. É assim mesmo, viu, gente? Tem que ser assim mesmo. Nesse tempo aí, você vai botar o leite aos pouquinhos. Colocando o leite, né? Colocando o leite aos poucos, para até cozinhar bastante. Tem que ser assim mesmo, viu, gente? Já coloquei todo o leite. Agora eu vou botar uma pitada de sal. Viu? Tem que ficar mexendo bastante. Ele vai engrossando, sabe, gente? Ele vai engrossando. Pronto, gente, aí você bota noz moscada. Já botei o sal, né? Bota noz moscada. Eu ralei aqui a noz moscada. Tem os franceses, acrescenta mais alguma coisa. Mas realmente, na Itália, é assim, desse mesmo jeitinho aqui. Sabe? Desse mesmo jeito. Aí o povo lá na França inventa, dizendo, ah, é ele. É, quem foi que importou para a França foi Catarina Medici, nome dela, Catarina Medici, foi que, né, importou aqui, ó, desse mesmo jeitinho, já tá pronto o molho, tá vendo? Vou deixar a receita desse bechamel aí, viu, gente? Vou deixar a receita dela. Esse bechamel aí, viu? Eu ralei a noz moscada, mas o ralado não tá tão bem não. Aí fica, não tem problema não. Fica com pedacinhos assim de coisa. Olha como é que fica, ó. Tá vendo? Fica bem grosso. Gente, vou montar aqui, né? Botar um pouquinho de bechamel aqui dele.
Fez muito, né? Acho que eu botei muita farinha também. Pra pouco coisa, não tem problema não. Essa quantidade aqui é pra quantidade de uma coisa grande, sabe? Eu devia ter visto a quantidade, né? Aí eu vou colocar aqui a lasanha. Porque o fogo já está aceso, gente. O fogo, certo? O fogo já está aceso. Vou pegar aqui mais uma lasanha. Vou botar aqui brecha também. Pera aí, viu, gente? Já botei a bechamel, vou botar um pouco de queijo. Eu não sou muito fã de queijo, não, desse tipo de queijo, sabe, gente? Mas vou botar só um pouquinho. Aí eu boto aqui a carne, né? Espalho bastante. Aí eu boto aqui a lasanha, né, macarrão da lasanha aqui. Eu boto bechamel. Bastante que espalhar. Aqui o fogo já tá cedo, viu, gente? Pronto, gente, terminei. Agora, pra acrescentar, vou botar aqui, ó, queijo ralado por cima. Pra quando for dourar, né? Já tá com queijinho pra dourar. E agora vai ao forno. O forno já tá ligado. Né? Vou deixar para 30, 40 minutos no forno. Enquanto isso, vou lavando as coisas aqui. Aqui, gente, a lasanha tá pronta. Uma gostosura. Agora eu vou tirar, né, um pedacinho aqui. Gente, olha a belezura. Olha que delícia, tá vendo, gente? Com molho branco, carne moída. Pensa numa belezura. Agora que eu vou, né, vou aqui pra comer essa belezura. Tá quente aqui, muito quente, né? E toma calmazinho, ó. Calma, calma. Ele não quer nem aparecer. Vou tomar com Fanta, né? E aí, gente, se gostou, dá no seu joinha, se não gostou, pode dar, fazer sim. E vou deixar aqui embaixo a receita da bechamel italiana, tá bom? Tudo direitinho. Então, ó, joinha no like. E que é novo, tá chegando agora, se inscreva, gente. Se inscreva, ative o sininho para receber as notificações e compartilhe este canal, porque eu quero que você assista
ele por completo, né? Para depois ter horas, porque eu preciso de horas, preciso de 4.000 horas, tá difícil. E como levou comer aqui que eu tô faminta, gente.